Aparece. O Pedro estava comentando, o João pegando a bola, tá parecendo o Silvio Novaes pegando a bola. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bom, Pedro? O João tá pegando parecido com o time, né? É muito melhor. Bom dia, tudo bem? Ixi, tá muito melhor. Nossa, nem compara. Felipaz.
Vamos ver! Golaço! Fala, Miguel! Para essa, vai! Para aqui, para! Acho que tinha que ser aberto lá. Mas ele deu o beck, né? Castanha roxa, hein? Corre pra lá, moço. Oba! Oba! Thank you.
tardinha ontem. Chorou muito ou não? Não, chorou muito. E a família, tá aí ou foi embora? Tá aí? Tá aí. Lá não tá dando. Vai, gente, pra frente, caralho. Pra trás. Calma. Vai conhecer, vai conhecer. Aí, vai no homem. Boa. Boa.
pra se tratar, velho. Vai lá, cala a boca, vai jogar polpa. Aí o Ziza tá coordenando ele, tá falando. É. O Xande, calma, né? Calma, é. Errou, foi falta, não sei o que. Ele quer brigar com o juiz pra mudar uma falta que foi falta. Né? Sai, boy! Pau! Caralho, ah, que perigo, velho. Puta que pariu, não vai, velho. Agora vai. Vamos! Vai, velho. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Belo Beck. Belo Beck, viu tudo? Pau! Vai que tá acabando. Acabou. Cara, vem aqui.
Vem cá, filho. Tava com muito passar. Vem, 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 vem. Vai, vai, vai.
Vem, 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 vem. Thank you.
pai até lá no palanque deles, pra ficar vendo com os cachorros. E a brother? Peraí agora, vem trazer nela! Olha lá, Gui! Vou deixar o primeiro, vai no strike, cuzão! Ah, é? Vai, agora fecha o seu! Sai comigo do lado assim, essa é a nave. Yeah.
sua casa e já comanda já pro... Vamos pegar boy, meu. Espera, meu. Vamos pegar boy. Boy, vem, vem. Espera, meu.